이제 바람 났을 거나? 나 사도 볼지 모르겠네. 사도비가. 왜 그래나? 사도비야. 그래 나 사도가 뭐 Antara 19 e 20 não pinta mais nada. Procura. De um dia, pagamos para chegar no Porto de Turica, né? A Sarge, de Aralho. Devo desocar também o nosso canal. E devo ver esse peixe que vai no meu rodar. Cantará, tá onde? Mala mesmo. Cantará, tá onde? Gente, olha. Would you do it?